E aí pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Hoje eu vou mostrar para vocês como capturar facilmente um Growlithe ou um Vulpix no Pokémon Heart Gold e Soul Silver. Se vocês gostarem deste vídeo, deixem o seu like e inscrevam em nosso canal. Antes de mais nada, é preciso deixar claro que o Growlithe é exclusivo da versão Heart Gold, enquanto o Vulpix é exclusivo da versão Soul Silver. É possível encontrá-los com uma taxa de aparição de 100% ao norte de Goldenrod, bem cedo no jogo, seguindo algumas dicas que eu vou dar aqui neste vídeo. Eles aparecem na mesma localização. Vou começar mostrando o Growlithe no Pokémon Heart Gold, mas a lógica para o Vulpix no Soul Silver é exatamente a mesma. Para encontrá-lo facilmente, será necessário termos um Pokémon de nível 14 ou 15 como primeiro membro do nosso time. No meu caso, vou usar o Heracross. É necessário ser durante o dia e após as 10 horas da manhã. Desta forma, o único Pokémon de nível 14 ou 15 a aparecer aqui será o Growlithe. É necessário também usar um Rappel. Este item irá impedir qualquer Pokémon de nível inferior ao nosso Heracross de aparecer. Diferente do que muitos pensam, Pokémons de nível igual ou superior ao nosso primeiro Pokémon do time continuarão aparecendo mesmo com o Rappel ativo. É assim que vamos garantir uma taxa de 100% de aparição para o Growlithe no Heart Gold e para o Vulpix no Soul Silver, o que nos facilitará a capturar boas naturezas e elevados atributos para estes Pokémons. O Growlithe é um dos melhores pokémons do tipo fogo do jogo. Ele evolui para Arcanine com a Pedra do Fogo, um pokémon que muitos consideram pseudo-lendário. O Arcanine tem atributos bem elevados e equilibrados, com destaque para seu alto ataque físico e velocidade. Porém, seu ataque especial, defesas e HP não deixam a desejar. As melhores naturezas são Adamant ou Jolly, priorizando ataque físico ou velocidade, em detrimento de ataque especial. Porém, alguns jogadores optam por Modest ou Timid para foco em ataque especial ou mesmo por outras naturezas que permitam um mix de técnicas físicas e especiais para o Arcanine. Foque na habilidade Intimidate para reduzir o ataque físico de seus adversários. Para um tradicional Arcanine, Adamant ou Jolly, boas técnicas são Extreme Speed, Flare Blitz, Thunder Fang, Morning Sun e Will ou Wisp. Combos como Sunny Day, Solar Beam, Morning Sun e Flare Blitz também são bastante utilizados. Neste combo, o Sunny Day dobra o poder do Flare Blitz, remove o turno extra do Solar Beam e aumenta a recuperação de HP do Morning Sun de meio para 2/3 do HP. Fique atento que o Growlithe poderá usar Roar para escapar da batalha, portanto, tente capturá-lo rápido. Não será muito difícil com uma Great Ball ou Ultra Ball. Agora, focando no Vulpix, ele aparece no mesmo local e seguindo a mesma lógica do Growlithe. Aqui no Soul Silver, vou usar meu Scyther nível 14 com um Rappel durante o dia. O Vulpix evolui para Ninetales também com a Pedra do Fogo. Seus atributos não são tão elevados quanto o Arcanine, mas também não são ruins. Suas principais vantagens em relação ao Arcanine são a maior disponibilidade de técnicas que ele pode aprender e a menor quantidade de experiência que ele precisa para subir de nível, sendo um Pokémon mais fácil de treinar. Por exemplo, com o mesmo esforço de treinamento, um Ninetales chegaria no nível 70, enquanto que um Arcanine ainda estaria no nível 65. A melhor natureza para o Vulpix é a Timid, para aumento de velocidade em detrimento de ataque físico. Isto garantirá que seu Pokémon tenha mais chance de atacar primeiro, potencializando a sua já elevada velocidade. Assim, você poderá usar técnicas que melhorem os atributos, recuperem o seu HP ou causem problemas para seus adversários, como Calm Mind, Nasty Plot, Will-O-Wisp ou Hipnosis. Foque em ataques especiais potentes, como Fire Blast e Overheat. É interessante também ensinar Energy Ball para cobertura de tipo aquático e pedra. Uma boa combinação seria Nasty Plot, Fire Blast, Energy Ball e Will-O-Wisp. Mas existem outras como Hipnosis, Pain Split ou Extra Sensory. Se utilizar técnicas com menor acurácia como Fire Blast e Will-O-Wisp, opte por empregar o item Wide Lens para o seu Ninetales para melhoria da acurácia. Seja o Growlithe ou o Vulpix, saiba que você terá um ótimo Pokémon de fogo no time. Se vocês gostaram deste vídeo, não esqueçam de deixar o seu like e inscrever em nosso canal. Um abraço e até a próxima!